Tenho sonhos, os sonhos são a alavanca, o suplemento, o complemento à nossa fragilidade, à nossa descrença, que nos ajudam a projetar o nosso sonho além das estrelas. Façam isso e serão muito felizes. Amem e façam o que quiserem. Amem. E depois vocês estão prontos para, no amor, realizarem todas as coisas. My heart and my...